aquela feridinha inofensiva que aparece de vez em quando na sua boca, geralmente quando você está muito estressado? Então, essa ferida pode ser um herpes e precisa ser cuidada. E não é essa a única forma de manifestação do vírus. Aprenda sobre isso agora no Saiba Mais. Quem está aqui com a gente é Ciro Gomes, dermatologista do Hospital Universitário de Brasília. Para a gente começar, vamos entender, né, o que é o vírus do herpes, como ele se manifesta, quais os tipos existentes. O vírus herpes, ele tem sorotipos 1, 2, 3, 4 e assim por diante. A doença herpes depende do vírus. Então, o mais comum de ser encontrado no paciente é aquela inflamação do nervo, localizada, com pequenas bolhas e depois úlceras, que são machucados. Esses machucados são localizados no herpes vírus tipo 1, que acomete mais a boca e os lábios, e no herpes vírus tipo 2. Agora existem outras manifestações. Para o público ter uma ideia, o vírus da catapora, que é chamado varicela zoster, também é um vírus herpes. Então, na primeira infância, na primeira infecção, ele se manifesta pela catapora clássica, que são bolhas por todo o corpo, e na idade adulta, com a reativação desse vírus, a gente vai observar o herpes zoster, que são bolhas que ocupam um nervo, geralmente no corpo ou na face, certo? Que são muito dolorosas. Outros tipos de herpes também são muito comuns, mas dão manifestações mais na forma de febre, aumento dos linfonodos, certo? E exemplos desses outros vírus herpes, que são conhecidos também, é o Epstein-Barr vírus e o citomegalovírus. A manifestação geralmente é devido à baixa imunidade do paciente? Nem sempre. Então, são divididas em duas fases as manifestações clínicas do herpes. A prima infecção, que é a primeira infecção, ela depende mais do contato que ocorre na infância. Então, ela é um pouco diferente. A primeira infecção, o paciente não tem imunidade ainda àquele vírus. Então, geralmente, o paciente tem febre e úlceras mais proeminentes na boca. E a catapora, quando a gente está falando do vírus herpes da catapora. Quantas formas de transmissão? Geralmente é pela ferida? Isso. No herpes vírus tipo 1, que é aquele machucadinho na boca, e no vírus herpes tipo 2, que é aquele machucadinho na região genitália, é o contato com a bolha. Então, contato principalmente por beijo, com a bolha ativa e relação sexual no herpes vírus tipo 2. Na catapora, que é um outro exemplo mais notável, você também pode pegar com contato com as bolhas, mas também por secreção, gotículas, tosses que saem das vias aéreas superiores do paciente acometido. Não precisa estar ferida para estar transmitindo. Pode ocorrer a transmissão alguns dias antes da bolha e, por vezes, alguns dias depois daquela bolha ter aparecido. Então, o Darlan Mate, de Santa Catarina, nos enviou uma pergunta pelo Facebook. A infecção por herpes tipo 1 ou 2 é muito frequente. Por que apenas algumas pessoas têm recorrência da infecção e outras não? O organismo não deveria adquirir imunidade? Ótima pergunta. Sim, a infecção, como eu mencionei anteriormente, ela depende mais do contato. Agora, a maioria dos micro-organismos que o ser humano tem contato, elas têm uma ação benéfica com o corpo humano. Então, nós convivemos com bactérias no nosso intestino, na nossa pele, com fungos. E com os vírus, não é diferente. Então, a infecção viral, por vezes, ela fica latente. Então, o paciente tem a primeira infecção, ele é curado daquela doença, mas o vírus fica latente. Não quer dizer que aquele paciente não está curado, mas por algum motivo genético, que ainda não se sabe, e por reduções específicas ou não da imunidade, ele pode ter aquela reativação. Agora temos uma dúvida do Geo Alves, da Rádio Cultura 87,9 FM, em São Félix do Coribe, na Bahia. Qual o tratamento para herpes? Esse tratamento é oferecido na rede pública de saúde? Olha, Geo, é oferecido na rede pública de saúde, então o diagnóstico pode ser feito por um médico generalista ou por um dermatologista, e o tratamento vai depender muito da sua forma e da frequência de recidiva. Lembra que nós conversamos que a infecção herpética volta. Então, via de regra, o tratamento é feito com medicamentos orais e, em casos mais graves,
onde você tem uma infecção mais espalhada, pelo tratamento venoso. Para a gente encerrar, Ciro, que cuidados devem ser tomados para prevenir? Então, no início da idade adulta e na infância, evitar o compartilhamento desnecessário de materiais como garfos, copos, isso tudo evita o herpes. Certo? Para a reativação, como é uma infecção muito frequente na população, evitar comportamentos que reduzam tanto a imunidade local quanto a imunidade geral do paciente. Evitar estresse desnecessário, que obviamente reduz a imunidade. Sol com muita intensidade. Então, o sol é um importante imunossupressor da pele. E evitar outras doenças, que são conhecidamente imunossupressoras. Ciro, muito obrigada pela presença. Espero que volte sempre. Muito obrigado. E você, se tiver dúvidas ou quiser sugerir algum assunto, entre em contato com a gente pelo facebook.com/tvnbr, pelo twitter, @tvnbr ou pelo WhatsApp, 619-9860-2590. Obrigada por sua audiência e até a próxima.